Virgem Maria Batista, completando 101 anos. Da mãe e do pai, eu lembro dos meus irmãos, né? Que Deus levou mais cedo. Eu lembro que minha mãe era muito boa pra gente, sabe? Mulher muito educada, tá? O pai também é a mesma coisa, todos os dois eram educados. Assim, que eu tenho uma prima e ela brincava com boneco, eu ficava com ela lá, mas eu não gostava de brincar não, mas eu ficava sempre com ela ali, ela brincando e eu do lado. Trabalhava cedo, né? A gente trabalhava muito. Trabalhava dentro de casa mesmo, mas quando era para ajudar o papai no engenho, eu ia. Eu apanhava café, tudo isso. Quando eu casei, eu estava com 18 anos. Nós fomos enrolando assim, vai e vem, 6 anos. Quando fez 6 anos, nós casamos. E aí? Viveu bem, graças a Deus. Até a idade dos 8 anos, que a gente não tinha casado, eu não tinha nada para reclamar. Tudo de bom para mim, graças a Deus. Casei, vou pelejar com a luta, né? Da minha casa, né? Mas Deus tirou uns três menininhos que foi. Morreu um com 2 anos e 8 meses. E esses que agora já era casado, já 2. Agora, neto, não posso falar, porque tem bisneto para esse mundo fora. Aí não sei se falar quanto que sim que eles têm. Comer direitinho, não suja comer muito não, tá? Verdura, macarrão, carne. Ossos, são de coisa. Eu não sei se eu sou alegre ou se eu sou triste. Não. Porque a gente tem coisa que põe a gente triste, né? Igual esse choque que eu tomei, não fiquei alegre, não é possível, né? Mas toda a vida fui assim, alegre. É porque a alegria é da saúde, né? E se não tiver saúde, não tem alegria. Conselho para não fazer coisa errada, né? A gente dá, mas vocês temem e faz, né? A gente não tem culpa, a gente deu conselho, não é verdade? Oração, tem os lados de Nossa Senhora, eu rezava muito com meus meninos, ensinava eles a rezar a Deus de pequeno. Aprendeu a falar? Vamos rezar. É assim. Quando eu fazia, eu gostava muito de fazer, mexer com cozinha. Mexer com a minha cozinha, fazer comida. É isso que eu gostava. Que é comida, agora a minha menina faz. Não é que dá agora pra frente, né? Mexer com cozinha, não. No tempo do meu pai, nós cozinhávamos, ainda levava lá onde ele estava trabalhando. A gente mexia com engenho, com manjolo, com mãe. Tudo a gente fazia. Eu não esperava de chegar nesta. Antes de eu ganhar aquela menina ali, a Lúcia, eu tive morta, não sabia para onde estava. Deus ajudou, depois eu vivi de novo. Viver é bom, mas chegou o tempo de ir embora, não tem. Mas a senhora não quer ir embora agora não, quer? Ah, só Deus sabe, né? Só Deus sabe. O segredo é de obedecer os pais e tem a vida longa, quem obedece os pais.